Não, não, mas cheguei redor de cara, é automático. É? Eu já cheguei, só deu tempo de encostar na porta aqui. Ah, E ontem? E ontem que eu tinha que subir o paredão pra poder filmar lá? foi pra lá, foi. Eu recebi a chamada aqui e corri pra lá, pra filmar lá, que aqui é cheio de prédio. É,